Armstrong tá com uma mecânica que... Bom, tá sendo forçada a trabalhar contra a própria vontade. Você pode resgatar ela desses malucos? O irmão dela ficaria bem feliz. Mandei um resumo. Tira! Sou médica, não faço parte da gangue. Eu sei. Você é a Lucy Thackeray. A tecnologia apagou de novo. Puta que pariu. E você é? Vê, teu irmão me mandou pra tirar você daqui. O Bertie? Tá, beleza. Peraí. Olha, a gente não tem tempo pra isso. A tecnologia que eles têm é de um lixão. A gente precisa dar o Delta agora. Já que ainda tá aqui, escaneia ele. A pressão tá caindo. A temperatura também. Ele vai entrar em choque. Vou tentar parar o sangramento. Aí dá sintete sangue pra ele. Bora! Tá na mesa. Primeira coisa à esquerda.
Só não na minha mão. Ok, só esperar um pouco antes de fechar. Só acaba logo com isso. Beleza, crise controlada, pelo jeito. Agora só resta ele descansar um pouco. Obrigada. Agora a gente pode ir. Fica perto de mim, abaixa a cabeça. Bora. Só falta um pouco. Sua carona. Entra aí.